Nós encontramos força na Horda. Pois não? Oh. Rainha Shara, mais terrâneos se aproximam. Eles estão atrás da Pedra Mar. Mas eu não a deixarei desprotegida como aqueles tolos fizeram. Você está sob a égide da Pedra Mar, Zaressa. Use esse poder para enxotar essa ralé daqui. Imediatamente, Majestade. A Shara está com a Pedra Mar de Golganet. As invasões recentes das Nagas devem ter sido só um chamariz. Enquanto estiver com a Pedra Mar, ela poderá trazer o mar de volta e nos afogar a qualquer momento. Então precisamos assumir o controle dela com urgência. Temos que encontrar um jeito de romper a barreira. O Sol Eterno ainda nos guia. Tudo que faço, eu faço porque é o Talas. Nós fizemos muitos sacrifícios. Lua Prata conhecerá a prosperidade outra vez. Aguardo ansiosamente pela nossa negociação. Eu não tenho o dia todo. Ficamos expostos agora que a água se foi. As Nagas estão rastejando pela área toda. Nossos batedores estão correndo grandes riscos. Não sobrou lugar nenhum para se esconder. Fala comigo. Toma cuidado lá fora. Vocês estão mandando bem demais. Continuem assim. Olha o que a maré trouxe. Era minha amiga. Vou sentir saudade. Sandel! Não! Você também não! Chabal! Ai, graças ao céu! Socorro! Eles levaram a Mac! Ela estava tentando me salvar! Olha o que a maré trouxe! Ter você na área. Tudo bem por aí? É sempre um prazer. Salve a Mac! Ela é minha melhor amiga!
Para que não seja tarde. Eu vou ficar de olho nela. Nos encontramos em nova morada. Fico feliz em ver você. Lembre-se. Pode contar comigo. Se precisar, é só usar a concha. A reconstrução continua. Aldiel Shalar. A beleza de Canto Eterno perdura.